14 horas. Givanildo Costa, comunicando. Novas perspectivas descerram-se promissoras. Cercando-se de assessores eficientes, o construtor da unificação iniciou dilatados estudos e, conjugando as mais conhecidas raízes idiomáticas de vários povos, concretizou, em quase meio século de trabalho, a sublime realização. Auxiliado pelas numerosas equipes de colaboradores que se lhe afinavam com o ideal, o gênio da confraternização humana, que conhecemos por Lázaro Luiz Zamenhof, engenhara com a inspiração divina o prodígio do esperanto, estabelecendo-se a instituição de academias respectivas nos planos espirituais conexos às nações mais cultas do planeta. Nova perspectiva e malfermídias, promesse plenae. Convoquinte competenta e relpantoi, launuidinto iniciatis, vasta in studoi, cae cunigante la plei conata idiomai radicoi di diversai popoloi, li effectivigis dum presca o duon iarcento da laboro la subliman vergon. Helpata di multinombrai gruppoi da collaborantoi, quiui accordis cun lia idealo, la geniulo de la homara confratigo, quium mi conas per la nomo Lazaro Ludovico Zamenhof, inventis per la dia inspiro la miregindan esperanto, determinante la starigon de respectivae academioi e la espirita esferoi, ligitai alla plei clerae nazioi de nia planedo. Criação do Esperanto entre os Espíritos. Mensagem mediúnica, enviada pelo Espírito desencarnado Francisco Baldomiro Lares, recebida pelo médium brasileiro Francisco Cândido Xavier, publicada no livro Esperanto como Revelação, em português, em tradução para o Esperanto, feito pelo esperantista brasileiro Benedito Silva. Criado de Esperanto, Tila Espiritoi, mediu uma mensagem sedita de la Encardiginta Espírito Francisco Baldomiro Lares, recebida de la Brasília Mediumo Francisco Cândido Xavier, publicada em la libro Esperanto que revelatio, Portugal Língue. E lá, Portugal a Língue, Esperanto Língue, traduzindo, la Brasília Esperantisto, Benedito Silva. Está entrando no ar. Esperanto, a língua da fraternidade. Produção do Departamento de Esperanto da Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, Givanildo Costa. E esse banantaga vetio que as cutas, vem. Minha cara, amigo Cláudio, de Fartas Bone. Chula família, Fartas Bone, amigo. Boné, guido, aplaudo a nera de programa, esperando a língua de fratezo, tchonê. Minha cara, miquino, Sheila, tila, telefone, 336, Univar no Lonuni, minha amiga Sheila no telefone, 3386-1400 para você. Começando para todo mundo, esperando a língua da fraternidade. Você também do Facebook, presta atenção. Se você quiser participar conosco, naturalmente, nós vamos sempre estabelecer prêmios. É, não prêmio e tanto, mas é um prêmio. Você não esquecer do nosso programa, Esperanto a Língua da Fraternidade. Manda seu endereço também, é o seu telefone, se você vai participar do nosso Facebook. Porque o pessoal que participa pelo telefone, tá todo mundo participando. Mas vocês estão começando a sintonizar Esperanto a Língua da Fraternidade. Hoje, antes de chamar, falar dos nossos ouvintes, vocês prestaram atenção da criação do Esperanto? Pois é, rapaz. Não foi o Zamenhof que criou, não. Esse algo mais que está unindo a humanidade, olha, nasceu lá no plano espiritual.
Quando o Zamenhof começou a sintonizar, é porque ele já trazia todo um planejamento. Aliás, nós que estamos nesses dias de Copa do Mundo, estão sentindo como é necessário? Como é necessário? Cada vez que as pessoas querem se comunicar, ah, mas vou usar essa ou aquela língua? Não, filho. Não é bem assim, não. Você precisa verdadeiramente ter uma língua comum. E é toda a humanidade, para todo mundo. Pois é. Agora há pouco, você imaginar, hein, como é que o Esperanto está colaborando. Você sabia que o próximo Congresso Internacional vai ser lá em Portugal? E sabia que vai ter um campeonato, não, mas um futebol com esperantistas e outras pessoas, outros companheiros de outros países? É Esperanto. É um Esperanto que chegou para ficar. Que maravilha! Muito legal! Ah, mas vem cá, o Esperanto é espiritismo? Não, filho. Se nós somos espíritos, naturalmente, é claro, tudo que se faz no plano físico, onde se faz no plano espiritual. Prestar atenção? Você quer prestar atenção melhor? Então lê o livro Esperanto como Revelação. É um livro recebido pelo nosso Francisco Cândido Xavier. Olha, está em português e em Esperanto para você. Mas aquele abraço para quanta gente. Quero mandar um abraço para o Fabiano e toda a sua família. A Elaine, a sua filhinha, a Lídia também. Quero mandar um abraço para o Eleuze de Niterói. Quero mandar aquele abraço para quem? Para o Mariano. Mariana, aquele abraço, garoto. Quero mandar aquele abraço para quem? Para o Norton. Norton, você, eu sei que eu conheci. Não conheço pessoalmente. Vai vir saber de você através de sua irmã. Aquele abraço para você e para todo mundo. É, você que já está com alguns 80 anos, um pouco mais. Eu quero o teu prazer de visitar, hein, garoto? Quero saber do seu endereço. Maravilha, hein? E também aquele abraço para Daniele e para quem mais? Para Zinelda, lá do Centro Espírita Irmão Ibituruna. E aquele abraço mais para quem todo mundo que está já começando a sintonizar o nosso programa. Olha que interessante, presta atenção, pessoal. Você que não perde o programa Esperanto da Língua da Fraternidade. Olha que interessante. Essa eu vou ler para você. Você sabia? Se não sabia, vai ficar sabendo agora, nesse instante. Você sabia que o primeiro jornal em Esperanto... Olha, ele surgiu em 1689, faz tempo, hein? Eu estava, quem sabe, na terceira encarnação, na segunda, não sei, hein? Olha só, e sabe quem foi que era o redator principal? É o famoso Zamenhof. É, e que tinha lá como editor o Leopoldo Einstein. Não Einstein, o pai da relatividade, não. Einstein, um esperantista contemporâneo do Zamenhof. 1689. Aí o pessoal assim, disse assim para mim, alguém: mas vem cá, já tem tantos anos assim e pouca gente fala. Eu digo: você não prestou atenção ainda, garoto? Que para você falar uma língua tem que ter centenas de anos, mas não só tem 100 anos. Há línguas que tem mais de 1000 anos e você está o quê? Querendo o quê? Milagre? Milagre não existe, garoto. Mas, maravilha, hein? Presta bem atenção o que eu vou dizer para você. Certa vez, eu estou aqui uma lista de palavras que me faz pensar profundamente, né? E eu achei muito interessante, porque é coisa do dia a dia da gente, né? Mas essa daqui, quando eu li, eu fiquei o tempo todo pensando: nossa... A gente tem que prestar atenção, hein? Olha essa máxima: calúnia é como carvão, quando não queima, suja. Sabia disso? Calúnia é como carvão, quando não queima, suja. Cuidado, hein? Cuidado para não ser um daqueles que caluniam as pessoas por aí, porque isso fica gravado na gente. Para você, melhor gravar. Grava, presta bem atenção, isso aí, Esperanto. La calumnio, estas que ele carbo, que é de nebruligas, malpurigas. Gostaram dessa? Vou ler mais uma vez. Anota aí, meu jovem Cláudio, pega o seu papel, pega também o seu lápis ou caneta e escreve isso urgentemente em Esperanto. La calumnio, estas que ele carbo, que é de nebruligas, malpuriga. Pois é, pois é, pois é. Quer no tempo seguir, meu jovem técnico? Esperanto em pequenas doses. Thank you.
Uma das características do Esperanto é ser muito mais fácil que as línguas nacionais. Zamenhof, o criador da língua internacional, eliminou ao máximo as irregularidades e exceções gramaticais, de modo que conseguiu resumir a gramática da língua em apenas 16 regras simples. Veja, por exemplo, a regra de número 15. As palavras estrangeiras, quer dizer, as que a maior parte das línguas tem tirado de uma mesma origem, não sofrem alteração ao passar ao Esperanto, mas adotam a sua ortografia e as suas terminações. Exemplos: filosofio, filosofia; gramatico, gramática; dermatologio, dermatologia. A partir destas palavras, pode-se formar suas derivadas: filosofia penso, pensamento filosófico; gramatica regulo, regra gramatical; dermatologia studo, estudo dermatológico. É por isso que o Esperanto é fácil. Comunicando, Givanildo Costa. Que maravilha para você, toda terça-feira, é. E você que acompanha o programa, então liga agora no seu canal preferencial, que é a sua Rádio do Rio de Janeiro. Ah, você quer também saber que pode ver, se pode ver no computador? Claro, é só acessar lá no Facebook da sua Rádio do Rio de Janeiro. Você vai nos ver aqui presente, falando e feliz da vida, porque nós estamos nos comunicando com vocês, naturalmente, é claro. Mas esses dias de Copa do Mundo, eu fico vendo os jogos acontecendo e eu fico pensando, meu Deus do céu, que língua são faladas nesses povos, né? E eu tô com a lista aqui de vários povos. E aí eu comecei a pensar, né? Aí fui ver a Sérvia, por exemplo, que participou, que já foi embora. Olha que língua, quantas línguas são faladas lá. A Sérvia, a língua serva, né? O albanês, o húngaro, o romante, o croata. E a eslovaca? A eslovaca não está, não. Mas eu vou ler também para você. O eslovaco, o tcheco, o polonês, o ucraniano, o húngaro. Nossa, que isso, rapaz, isso tudo. E a Suécia, que agora há pouco ganhou da Suíça? Fala o sueco, o finlandês, o romante, o id, é id? Eu acho que é id. Olha só. Ah, você acha pouco? Então vamos ler um pouquinho da Ucrânia. A Ucrânia não está por aqui, não vou ler. Ele não está participando da Copa do Mundo, eu não vou ler. Mas eu vou ler esse aqui da Espanha. Olha a Espanha, pessoal. O galego, a língua da catalunês, o euska, o aragonês, além do espanhol e o valenciano. É tantas outras línguas que não é fácil, pessoal. Então, você acha que é necessário o Esperanto? Claro que é preciso. E agora na Copa do Mundo, a língua internacional faz um bem. Já tem gente esperantista para acompanhar a Copa do Mundo lá, hein? E já bateram papo em Esperanto. O que eu tenho para seguir, meu jovem técnico? Responda se você é capaz. E com vocês são capazes, capazes, muito capazes. A semana passada nós fizemos uma pergunta que foi muito fácil, muita gente acertou, que foi, deixa eu ver aqui, o Campeonato Mundial de Futebol está sendo feito no país europeu. Qual o nome desse país? Foi anterior. Isso foi do mais anterior. Agora do mês da semana passada foi: como é em espanhol a palavra futebol? E demos três opções e a correta foi a letra C, futebalo. Como é que é futebol em esperanto, Cláudio? Futebalo, isso mesmo. Tô sentindo que você está se tornando cara aqui no assunto. É o nosso técnico que está aprendendo esperanto por livre e espontânea pressão. E aí, quando no sorteio, quem ganhou foi o Wilson de Oswaldo Cruz. Wilson, nós estamos em dívida com você, né? Você que ganhou a semana passada uma camisa, não foi? É, uma camisa e mais um outro presente que eu não tenho aqui lembrado. Não estou lembrando, melhor dizendo. Mas
Lembre-se que às quinta-feiras vamos trazer esse presente, você já pode ver aqui na Rádio de Janeiro. Portanto, Oswaldo, o Wilson de Oswaldo Cruz, meus parabéns, porque a pergunta hoje é a seguinte, presta atenção aí, pessoal. Pra você, hein? Pra você. Valendo, hein? Um broche com o nome Esperanto. É, você botar por aí, na sua camisa, no seu paletó, enfim, onde você queira colocar para bem divulgar a língua internacional. E também um chaveiro para você guardar a sua chave, chave do carro, chave da sua casa, de modo geral. A pergunta é a seguinte, como é Esperanto, o nome em português, irmão? Ei, pessoal, esse dia de, portanto, de uma atividade internacional que está unindo as pessoas através do esporte, ou todos se tornando irmãos, se não estão se tornando, estão começando a fazer isso, embora seja esporte, claro, nós somos todos filhos de Deus e precisamos de instrumento para nos aproximar. O esporte é um dele, particularmente, ou principalmente, ou também o futebol. E pessoal, como é em Esperanto o nome em português irmão? Será que é na opção A, frato? Será que é na B, patro? Ou será que é na C, amato? E aí, pessoal, será que é na A com frato? Será que é na B com patro? Ou será que é na C com amato? Valendo, hein? Valendo broche com o nome Esperanto e também um chaveiro. Pois é, pois é, pois é. Quer o tempo a seguir, meu jovem técnico? A música. A música. De novo. Alô, amigos! Aqui Fabiano Henrique para apresentar mais uma canção em Esperanto inédita no Rádio Brasileiro. Foje diros ne al viaj revoj pri laboro kaj atendo la jes kiu venos la tuta mistero pri kreski estas kompreni la ne del vivo klopoti kio. Já identificaram a voz? É a Bruna Brasil cantando para vocês o Não da Vida, de La Vivo, da minha amiga Marielsa Tiscate. Marielsa está se tornando conhecida, hein, garota? Toda em Esperanto para você, esse disco que está rolando o mundo inteiro, da minha amiga Bruna Brasil. Vamos ouvir? E eu quero ver. Que maravilha, hein? Vivo plia foje diros ne al viaj revoj pri laboro kaj atendo la jes kiu venos la tuta mistero pri kreski estas kompreni la ne del vivo. Thank you.
Estas são as manchetes do Plantão Esperantista de hoje. Estados Unidos e Canadá preparam o Congresso Conjunto em Esperanto. Esperantistas cegos reúnem-se na Croácia. Nem só de futebol vive a Rússia no momento. Sucesso de encontros esperantistas desperta a atenção de organizadores de aplicativo. Um giro pelo movimento esperantista. Seleção esperantista encara time português em busca da taça Zamenhof. Detalhes dentro de alguns minutos no Plantão Esperantista. Comunicando, Givanildo Costa. Gostar da música? La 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 la. Gostou, Mariosa? Essa Mariosa é muito criativa. Sua música é cantada em Esperanto, garota. Pois é, o pessoal de Bangu tá todo feliz. Todo mundo feliz, naturalmente, é claro. Pois é, pois é, pois é. Mas diz pra gente urgentemente, como é em Esperanto o nome em português, irmão, hein? Será como será o nome em português, irmão? Será que era a opção A, frato? Será que é na B, patro? Ou será que é na C, amato? Será que é A, será que é B, será que é C? Sei não, sei não, sei não, hein? Valendo, hein? Valendo um broche com o nome Esperanto bonitão e língua internacional escrita também nesse mesmo bonitão broche pra você, hein? E também um chaveiro. Aliás, deixa eu corrigir. O broche só tem o nome Esperanto. E o chaveiro que também tem escrito o nome. Aliás, você vai ficar todo esperantizado. Será que é A, será que é B, será que é C? Sei não, sei não, sei não. Quer o tema seguir, meu jovem técnico? Entrevista. Ele milita no movimento há muitos anos. Há muitos anos que ele faz parte do nosso movimento. Esse jovem amigo de alguns anos. Ele que é engenheiro mecânico, já aposentado, esperantista e espírita também. Um dos ex-presidentes da Cooperativa Cultural dos Esperantistas, a qual eu estive ali durante alguns anos como presidente. Professor de Esperanto do Lar de Frei Luiz. Olha, quer aprender Esperanto do Frei Luiz? É só procurar ele. E olha aí, pessoal, e coordena o curso também, olha só, ligado às atividades mediúnicas. Ele está fazendo um curso agora atualmente sobre animismo, além de cursos mais diversos, procurando orientar as pessoas que querem melhor conhecer doutrina espírita. Fala português, fala Esperanto. Pois é, vamos direto aqui para o Rio de Janeiro. Lá para os lados de Jacarepaguá, Barra da Tijuca, o meu amigo Djalma, de Souza Lima, é o que nós vamos falar nesse momento, direto. Vamos lá, pessoal. Bonantago, minha cara amigo Djalma. Tive Fartas Boni? Três Boni, meu amigo. Cala a família, Fartas Boni. Né, me te dancas pro via gentileto, se carulo, né? Cala a família, Fartas Boni? Tio. Tio, esse é Trebone. Esse tio, Carolo. Que bom, meu amigo Djalma. Já faz uns anos que eu tô tentando trazer você, né? É. Não posso, Ivanildo. O meu passe é muito caro. Na verdade, o nosso amigo Djalma, ele... Não tanto. O amigo Djalma é muito cheio de compromisso. Ele e sua esposa são companheiros muito trabalhadores e que estão sempre participando. Mas, meu jovem Djalma, como é que estão as atividades esperantistas como um todo? Como é que você vê essa atividade agora da Copa do Mundo, por exemplo? O Esperanto não está fazendo falta? O Esperanto está fazendo falta, mas me consola saber que um ex-aluno meu, sim, José, esqueci o nome dele agora, José, sim, ele vai todo ano, ele vai ao Congresso Internacional. Olha que maravilha. Ele deve estar lá agora no Congresso, esse Congresso Internacional também, entendeu? É meu ex-aluno. Seu ex-aluno? Que maravilha. Você deve ter... Entre outros, eu tenho muita satisfação dele, porque ele sempre vai e me escreve, entendeu? Manda fotos e cartões sobre... O Congresso Internacional que ele participa. Mas que maravilha, ou seja, aquela semente que você semeou está frutificando, é isso? Como? Aquela semente que você plantou está cada vez mais... Nós plantamos, porque um esperantista só não faz milagre. Exato. Meu jovem Djalma, vamos entrar com o nosso comercial. Daqui a pouco nós vamos começar novamente, garoto. Desbarda. Até daqui a pouco. Desbarda.
O mundo do Esperanto está ao seu alcance na Cooperativa Cultural dos Esperantistas. A maior disponibilidade de cursos em todos os níveis. A mais movimentada agenda cultural. A maior variedade de livros, CDs e DVDs. Avenida 13 de Maio, 47, Sobreloja 208, no centro do Rio de Janeiro. Telefone 2220-7486. Na internet www.kke.org.br. Cooperativa Cultural dos Esperantistas. Tradição de mais de meio século a serviço do Esperanto. Está no ar. Esperanto, a língua da fraternidade. Cidade maravilhosa, ouve a Rádio Rio de Janeiro. Construindo um mundo melhor. 1400 AM, a emissora da fraternidade. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigada. Atenção, você que deseja anunciar a sua empresa, serviços, produtos ou eventos na emissora da Fraternidade. Ligue agora para 3386-1404, Rádio Rio de Janeiro, AM 1400. Aqui você será ouvido. Anuncie agora e aproveite os descontos. Entre em contato pelo telefone 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. RadioRioDeJaneiro.am.br. Onde está meu título? Todo ano de eleição rola a mesma pergunta. Mas em 2018, seu título está na mão. É só usar o app e-Título. Simples e rápido. Você pega o seu celular ou tablet e baixa o aplicativo disponível na App Store e Google Play. Depois, é só acessar e inserir os seus dados. Pronto! A via digital do seu título de eleitor está aqui. Se você já tiver feito o cadastro biométrico, seu título digital virá com foto e você nem precisa levar outro documento no dia da eleição. Muito mais prático. Mas se você ainda não fez a biometria, seu e-título precisa ser usado junto com um documento oficial com foto. Não falei? Seu título tá na mão. É a Justiça Eleitoral inovando e modernizando. Como sempre. O novo FIES está melhor e agora atende mais pessoas. É financiamento de curso superior a juros zero para quem mais precisa, ou a juros muito baixos para quem tem renda familiar até 5 salários mínimos. E o FIES agora financia no mínimo 50% do curso. É sua grande oportunidade para ingressar em um curso superior. Fique atento! As inscrições para o segundo semestre são de 16 a 22 de julho em fies.mec.gov.br. Ministério da Educação. Governo Federal. CYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 15 horas e 30 minutos. Está no ar. Esperanto, a língua da fraternidade. Apresentação, Givanildo Costa.
Seleção Esperantista encara time português em busca da Taça Zamenhof. Num oferecimento da Cooperativa Cultural dos Esperantistas. Plantão Esperantista. Estados Unidos e Canadá preparam um congresso conjunto de Esperanto. O evento vai acontecer em Seattle, na região noroeste estadunidense, entre os dias 13 e 16 deste mês. O tema central será a construção e entretenimento da comunidade esperantista, a ser apresentado pelo programador Chuck Smith. A programação prevê palestras, passeios, apresentações musicais e outras atrações. A organização é de responsabilidade das instituições Esperanto USA e Associação Esperantista Canadense. Começa neste sábado a edição número 84 do Congresso Internacional de Esperantistas Cegos. O encontro terá lugar em Zagreb, capital da Croácia. O tema é O que, como e quanto lemos? O evento terminará no próximo dia 14. Enquanto o mundo está voltado para as emoções da Copa do Mundo, esperantistas russos estão realizando um evento de âmbito nacional. Trata-se do RET 2018, sigla que pode ser traduzida como Dias de Esperanto da Rússia. As atividades acontecem entre os dias 1º e 8 deste mês, na cidade de Chuya, localizada na província de Ivanov, a cerca de 250 quilômetros de Moscou. Sucesso de encontros esperantistas desperta a atenção de organizadores de aplicativo. Detalhes com Julieta Dulce. O Esperanto é um sucesso no Duolingo. A língua criada por Zamenhof é a sexta mais ativa no recém-implantado sistema de eventos presenciais do aplicativo. A Associação Universal de Esperanto, UEA, colabora na elaboração e na divulgação da agenda. Recentemente, aconteceram encontros em Londres, Paris, Madrid e Santos. Perto de 2 milhões de pessoas já aprenderam o idioma pelo Duolingo. De acordo com o brasileiro Emílio Cid, diretor da UEA, os organizadores do aplicativo têm uma imagem positiva da língua internacional neutra e estão prontos para auxiliar na realização de reuniões culturais para os alunos. Para o Departamento de Esperanto, Julieta Dulce. Um giro pelo movimento esperantista. Entrevista com o advogado lituano Povilas Jogorovas é o destaque de capa da edição de julho da revista Esperanto. Palestra sobre Evangelho, Espiritismo e Esperanto no CERJ em agosto. Está na rede o mais novo precast da Rádio Esperanto. Começa no dia 28 deste mês, em Lisboa, o Congresso Universal de Esperanto. O mundo do Esperanto está ao seu alcance na Cooperativa Cultural dos Esperantistas. A maior disponibilidade de cursos em todos os níveis. A mais movimentada agenda cultural. A maior variedade de livros, CDs e DVDs. Avenida 13 de Maio, 47, Sobreloja 208, no centro do Rio de Janeiro. Telefone 2220-7486. Na internet www.kke.org.br. Cooperativa Cultural dos Esperantistas. Tradição de mais de meio século a serviço do Esperanto. A seleção do Esperanto está pronta para voltar a campo. A bola vai rolar no dia 2 de agosto em Lisboa, por ocasião do Congresso Universal de Idioma. A seleção do Esperanto está pronta para voltar a campo. A bola vai rolar no dia 2 de agosto em Lisboa, por ocasião do Congresso Universal do Idioma. O adversário será a equipe master do ADKC, Associação para o Desenvolvimento da Quinta do Conde, na região de Setúbal. O vencedor receberá a taça Zamenhof, a seleção do Esperanto é treinada pelo argentino Jorge Montanari, que palestrou na Cooperativa Cultural dos Esperantistas no mês passado. Embora o técnico já tenha em mente o time titular, alguns jogadores que se destacarem nos treinamentos poderão ser incorporados ao elenco.
Plantão Esperantista. Comunicando, Givanildo Costa. Que maravilha, pois é, para vocês, hein? E nós estamos, nesse instante, lembrando a você, participa conosco. É, já tem gente participando, hein? Presta atenção! Alguém vai dizer assim, mas se eu ganhar um chaveiro de Esperanto, um broche, para quem não sou esperantista, não tem problema. Sai por aí divulgando. Tem uma amiga que ganhou e não estou preocupado, quero divulgar. Faça mais um, seja mais um, melhor dizendo, a divulgar a língua de todos os povos, que maravilha, diz urgentemente. Como é em Esperanto, o nome em português, irmão? Será que é no opção A, frato? Será que é na B, patro? Ou será que é na C, amato? Ah tá, entre A, vou dar uma colherzinha de chá, hein? Entre A e a B, porque na C não é, amato é amado. Então está entre frato e patro. Portanto, participe conosco. Quero que se diga urgentemente. Será que é A? Será que é B? Será que é C? Sei não. Continua, meu jovem, com aquela nossa entrevista maravilhosa com o nosso queridíssimo Djalma de Souza Lima. Mas, Djalma, estamos mais uma vez a falar com você. Que maravilha, que legal. Mas eu sei também que você há alguns anos vem ensinando Esperanto. Você que é professor de Esperanto, como disse logo no início, está muito ligado ao Lar de Frei Luiz, que é um grupo de companheiros espíritas que divulga a língua, a doutrina espírita, assim como o próprio Esperanto. Como é que estão as atividades lá no Lar de Frei Luiz? Está muita gente se interessando. Eu sei que você já andou estabelecendo alunos de tal forma que já estão participando de congressos internacionais, como você já disse agora há pouco. Eu sempre tenho alguns avós. Você sabe que o movimento esperantista atrai muitas pessoas. Mas sim, como no centro espírita, às vezes ele tem um grande interesse na doutrina e não tem tempo para estudar mais outras coisas, sim, o esperanto fica um pouco relaxado. Sim. Mas há alguns poucos que se dedicam com muito entusiasmo e têm êxito no seu estudo. Entre eles, eu já citei o nosso irmão. Exato. José de Paula, que está lá, vai agora para Portugal para assistir o Congresso Nacional. E todo ano ele vai a algum congresso, entendeu? Que maravilha. E eu dou aula lá, dentro que haja os alunos disponíveis, que estão sempre muito apegados ao programa da casa. E às vezes não sobra tempo para Esperanto. Mas eu estou lá sempre à disposição de todos eles. É grande surpresa para mim que às vezes eu encontro pessoas que eu nem me lembro mais e começam a falar comigo em Esperanto. Porque aprenderam comigo as primeiras palavras do Esperanto. Ele não consegue compreender. Agora há pouco, logo no início do programa, nós abrimos o programa do livro Esperanto como Revelação. E quando pela primeira vez li esse livro, fiquei impressionado. Eu não sabia que nas comunidades, no plano espiritual, o problema linguístico é muito sério. E aí, eu lendo esse livro, né, fiquei impressionado. Depois, com os anos, fui confirmando isso. E ele diz nessa mensagem psicografada pelo Francisco Cândido Xavier, que é o espírita Francisco Ivano Milorges, ele diz que grandes comunidades imperiais, quais a Rússia e a Grã-Bretanha, mostravam-se divididas por línguas várias e muitos dialetos. E diz mais adiante, verificando as imensas dificuldades para o intercâmbio de tribos e povos desencarnados, especialistas espirituais de fonética. Será que isso verdadeiramente acontece, rapaz? Será que está dizendo aqui o Francisco Valdemir Lores é um fato? Porque há muitas vezes assim, mas o espírito você desencarnou, filho, dizem alguns espíritas. Chegando lá, você vai falar com o pensamento. Mas o Lores está dizendo aqui que não é bem assim, não. Você está dizendo alguma coisa com respeito disso aí? Não é bem esse pensamento. Você, para falar pensamento, tem que ser um espírito evoluído. Sim. Em geral, desencarna-se e fica falando a língua do país que você, da última encarnação que você teve, excepcionalmente aqueles espíritos que já tiveram outras encarnações e ainda têm na memória a língua que falavam anteriormente. Exato. Mas se nós desencarnamos agora, nós vamos falar em português. A não ser que nós tenhamos uma cultura mais profunda. Mas o que me preocupa atualmente, Sr. Givanildo,
é que precisamos divulgar que o Esperanto não é só para facilitar o intercâmbio mundial, não, comercial, etc., e acabar com a língua, não. É preparar os espíritos para falar uma língua com a qual eles possam se comunicar com o espírito mais evoluído de outras dimensões. Eu posso contar para você um fato que aconteceu recentemente. Um amigo nosso, ele estava numa mesa mediúnica e daqui a pouco se manifestou um espírito falando outra língua, falando russo. Aliás, o russo está muito em moda agora, né? E tentando falar, mas aí que dificuldade. Ele, felizmente, o médium conhecia alguma coisa do português, ajudou. E lá para as tantas, não demorou muito, ele disse, olha, eu não posso mais continuar. Porque o médium fala somente o português. Aí ele comentou, eu falo outra língua. Eu disse, mas que língua que fala? Perguntou a pessoa que estava assistindo. Eu falo Esperanto. Disse, é mesmo? Então fala em Esperanto. Diz que foi maravilhoso esse bate-papo em Esperanto. E aí derrubou uma barreira que muitos ainda não sabem. É isso mesmo? É, isso é um fato. Isso ocorre. O oposto disso é o seguinte. Uma vez numa reunião espírita, um médium manifestado começou a falar comigo em inglês. E eu disse, olha, amigo, eu não posso falar com você, com meu inglês muito, muito fraco, muito, né? Eu falei com ele que não podia conversar com ele, porque eu não entendia inglês profundamente. Sim. E ele insistiu. Aí eu falei, ele disse que compreendeu, mas eu senti a falta da língua do Esperanto. Exato. Porque ele ainda estava numa circunstância que precisava do idioma terreno. Então, só ia falar comigo, ele sabia que eu sabia Esperanto, mas eu não sabia bem inglês. Então eu nem pude conversar muito com ele. É por isso que a gente vê no movimento espírita muitos companheiros aprendendo a língua internacional nesse contato para ajudar o plano espiritual, inclusive nesse contato também de plano físico. Mas o Esperanto é somente dos espíritos, rapaz? Ou também os conselhos religiosos? Ou não pode falar Esperanto? Ah, eu acho que sim. Olha, desde você tenha um sentimento de fraternidade, essa fronteira, você tem que aprender Esperanto. Exato. Facilita mais ainda, né, rapaz? É, facilita muito mais ainda. Sem contar as situações que surgem, como aconteceu na Primeira Guerra Mundial, na Segunda Guerra Mundial. Agora, recentemente, naquele conflito de Kosovo, que agora se tornou um país, embora não estejam sendo reconhecidos por outros povos, em que ali a necessidade cada vez mais de você ter esse contato, portanto, de uma língua é importante. Por quê? Vários se perderam nas guerras. Eu não sei se em Kosovo aconteceu isso. Mas na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, muitas pessoas ficaram perdidas e foram localizadas graças ao Esperanto. É. Tem muita história sobre o Esperanto, muita história muito interessante. Há uma história que uma senhora foi a um país na Europa e, de repente, perdeu o navio. Então ela chegou nesse país da Europa, perdeu o navio, chegou num bar e perguntou em Esperanto quem poderia ajudar ela, porque o navio dela já tinha partido. Aí um cidadão falou em Esperanto, eu posso levá-la lá, porque eu sou taxista. Olha aí que maravilha, viu? Mas meu jovem, nós estamos quase terminando. Olha aqui, as minhas atividades no lado de Luiz são espíritas e esperantistas. Certo. Eu já fiz, graças à colaboração do Lado Frei Luiz, o departamento editorial do Lado Frei Luiz já publicou um livro que eu sugeri a eles publicassem, um livro do Dr. Heitor Luz Filho, entendeu? Intitulado Clarinadas de Luz. E eu traduzi esse livro para o Esperanto, com o título de Luma el Requillo. Aliás, um livro muito bonito, muito legal. Tem uns 30 personagens, mais ou menos, né, da literatura. Exato. Que relata como eles despertaram lá. Aliás, gente famosa, inclusive, né? De vez em quando eu pego aquele livro, da releio, eu fico entusiasmado com o despertar daqueles irmãos. Mas, meu jovem, já está sendo programado novos cursos lá de Frei Luiz, as pessoas já estão se encaminhando. Aliás, atenção vocês participam no Lar de Frei Luiz. A partir de 1º de agosto, vamos começar um novo curso lá, uma série de novos cursos de animismo e de Esperanto. Que maravilha, meu filho. Eu dou aula quartas-feiras e aos domingos, 15 em 15 dias. Na primeira semana, portanto, do mês de agosto, é isso? É, justamente. Que horas, que dia? Olha, a hora é muito vago, né? Certo. Geralmente, o aluno tem que ir lá, se inscrever e verificar em que hora ele pode
a assistir às aulas e se coincide com o nosso programa, né? Meu jovem, que prazer falar com você. E aqui estamos à sua disposição, tá bom? Então, ok. Muita satisfação por mim aí no seu programa, tá? E parabéns pelo seu trabalho, rapaz. Deu o protecto vinho. Laçamos por vir, diz o devido. Diz o devido. Diz, e nós falamos com o nosso queridíssimo Djalma de Souza Lima. Você gostou? Eu gostei muito. Quer ver o tema seguir, meu jovem técnico? O livro esperantista em foco. La libro de la semaino, estas, la vidvineto de José de Alencar, traduquita de Porto Carreiro Neto, El Doneio Bel. Lauquele da Macena, temas pri la urba vivo em Rio de Janeiro, dum la dec oca e arcento, e em romano plena de misteroi, ne attendita reinverso, sed felice affino. Valoras la penon legitim. O livro da semana é A Viuvinha, de José de Alencar, em tradução de Porto Carreiro Neto, editora Bel. Segundo Kelly Damasceno, trata-se da vida urbana do Rio de Janeiro durante o século XVIII. Eis um romance pleno de mistérios, uma inesperada reviravolta, mas um final feliz. Vale a pena lê-lo. Nós, nesse momento, vamos reflexionar um pouco mais. Recentemente, desencarnou um amigo nosso, muito do nosso coração. Ele e sua esposa, Áurea, nosso querido Alfredo Maceira Rodrigues, ele, que é a última encarnação, reencarnou lá na Espanha. E ao vir para o Brasil, ele que era alfaiate, e olha que interessante, esperantista, né? Ele se tornou filólogo, tal a intensidade da compreensão dele. Chegou a, inclusive, ensinar na UERJ, e que retornou ao plano espiritual. Nosso querido Alfredo Maceira Rodrigues, que prazer tê-lo conhecido. Assim como sua esposa Áurea, Maria Áurea, e que muito chorosa, sabe, do retorno do esposo, mas um dia a gente retorna. Que Deus abençoe o nosso querido Alfredo, que continue em sua tarefa no plano espiritual. Ele que muito fez e que quanta gente colaborou, ajudou no plano físico. Ele que fez parte da cooperativa Cultural dos Esperantistas, da Associação Esperantista do Rio e do Estado. Que Deus abençoe. E que seus familiares, nossa querida Áurea e demais familiares, que Deus e Jesus abençoe-os. E os console nesse momento, pois que mais tarde se reencontrarão. Pois é, que maravilha, nós estamos retornando após essa homenagem ao nosso querido Maceira, queridíssimo Maceira, carinhosamente conhecido. E está participando conosco várias pessoas, todo mundo dizendo que a letra A, o Pedro Luiz, o João Constâncio e todo o pessoal lá de Anchieta, Marisa de Anchieta, a Odaleia de Oswaldo Cruz, que mais? E também, que mais aqui? Tem mais a Clarice também. Tem mais também outras. Ah, o Fernando de Madureira. O Júlio Caldas também. O Rodrigo. Aliás, o Rodrigo faz aniversário. É o vice-presidente do nosso
Fã Clube, o presidente Eliane de São Cristóvão, e o Rodrigo, o Recreio de Bandeirinha, tá sempre falando comigo, né? E eles, Ivanildo, não esqueço do meu aniversário, vou esquecer nunca, filho. Você vai fazer, já fez agora dia 1º de julho, 18 anos? Não, ele tá feio, mais de 18 anos. Vamos cantar aquela musiquinha, legal, musiquinha, não, aquela musicona. Em La Plebe, La Tago, migraturas, alvi, desirante, felicion, calabenon, dedi. Meu jovem Rodrigo, você merece muito mais que isso, garoto. Felicidade pra você, muitos anos de vida no plano físico e que sua família, cada vez mais fraterna, um abraço, assim como nós estamos o abraçando. E olha, vamos escutar uma música? Naturalmente, é claro. Vamos lá, pessoal. Essa música é em homenagem ao nosso querido Maceira. Homem a cu, homem o coração, quando Zamenhof lançou esse poema, cantado agora pela banda Merlin, uma música belíssima, um poema altamente musicado. Vamos ouvir? Vamos ouvir? E eu quero ouvir. Maravilha de música, hein? Para o nosso querido e todos os companheiros que militam, que já militaram pelo movimento esperantista e retornaram para o outro lado. Agora, particularmente, para o meu querido Maceira, Alfredo Maceira. E está participando conosco também a Fabiana Alves, o Paiva, Fátima, Edson Ferreira, Zilda de Castro, a Cirei, a Rosirene, a Maria Dalva, o José Roberto Júnior e o Luiz Couro. Todos vocês, aquele abraço. O pessoal do Facebook, obrigado, garotos. Que maravilha, que coisa legal. Muito bom, muito legal. Informar para vocês também, agora no final de semana, nós teremos mais uma atividade da tarde fraterna do nosso Tabernáculo Espírita Paulo Estevão, ali na rua Juvencio Menezes, 578, em Cordovil. Agora domingo, dia 8, 5 horas da tarde, o meu querido amigo e irmão Marcos Demário vai falar sobre Allan Kardec e o Evangelho Rede Vivo. Não deixe de participar, vai lá, participe. Todo mundo, Espírito ou não, você vai gostar, uma palavra que você vai gostar muito. E também informar que amanhã nós teremos palestra na Cooperativa Cultural dos Esperantistas. 5 horas da tarde, teremos o meu amigo Alfredo Aragon, ele que reencarnou na Colômbia e agora se tornou brasileiro cada vez mais, né? E vai falar de um tema que você vai gostar muito. Vai lá,
participe. Ali na 13 de maio 47, sob loja 208. Não deixe de participar. E nós estamos indo, hein? Não fica triste não, Cláudio. A semana que vem nós estamos aí. Você é do Facebook também. Que pena, né? Não tem problema. Participa mais conosco. Que alegria. Eu vou mexer pra lá. Vou mexer pra cá. Deixa eu ver. Onde é que está todo o material aqui? Ah, está aqui, está aqui, está aqui. Mexi pra lá, mexi pra cá, deixa eu misturar, e saiu para o meu amigo e irmão, naturalmente, é claro, Rodrigo. Você ganhou, Rodrigo? Maravilha, garoto. Você andar por aí, divulgando Esperanto. Maravilha, vamos embora? Eu vou embora no meu carro, no carro do meu amigo Cláudio Agas. Vamos nessa? Diz a vida do Danco! Diz! A Rádio Rio de Janeiro apresentou Esperanto, a língua da fraternidade.